Fala pessoal, eu sou o Jazz Ghost e no vídeo de hoje, galera, nós estamos de volta no Minecraft épico pra gente poder fazer uma parada diferente que eu queria há muito tempo fazer, mas eu acho que não tinha como fazer, galera. Bom, se você curte Minecraft épico, eu peço do fundo do meu coração que você deixe seu like, que é muito importante pra apoiar o feedback dele. De coração mesmo, eu conto muito com o apoio de vocês, pessoal. Então, saraiva de like esse vídeo, deixa muito joinha, só quero ver quem apoia a série, quem ainda curte ela. Conto mesmo, vamos que vamos então pro vídeo de hoje, pessoal, que eu finalmente vou conseguir fazer isso. Será que esse vídeo consegue pegar 35 mil likes, pessoal? Então, se você curte o épico, deixa seu like, que hoje eu quero fazer um episódio especial, que é uma parada que eu quero fazer há muito tempo, galera. Basicamente é o seguinte, como quem acompanha o canal, quem acompanha o Epic desde o começo deve saber que eu fui, acho que fui um dos últimos a chegar na série. Na verdade foi a Cherry, né, mas ela apareceu já no final. Mas a galera que grava mesmo, gravava frequentemente, eu acho que eu fui o último. Quando eu cheguei, o Matos já gravava, a Malena, o Spock, o Cauê, o Cronos, a Carolzinha, todo mundo já gravava. Então quando eu cheguei aqui na cidade, muita coisa já havia sido feita, já tinha casa, já tinha um castelo do Matsu, a casa da Malena. Eu cheguei muito tarde aqui, então eu sempre quis ver como era o mundo do épico antes de todas essas construções. Como era esse bioma aqui, eu quero ver se eu sequer vou conseguir reconhecer. Então basicamente o que a gente vai fazer hoje é uma parada que eu já fiz até no Minecraft Survival. A gente vai voltar no tempo do Minecraft épico, galera. Nós vamos fazer uma viagem interdimensional, galera. Mas pra isso, nós temos que fazer aqui um portal, uma máquina do tempo. Como é que a gente vai fazer a máquina do tempo? A gente vai inventar ela agora. Isso que é o legal da máquina do tempo. A gente inventa como ela vai funcionar. E basicamente vai ser o seguinte, ó. Eu vou precisar de blocos de urânio e de titânio. Então vou pegar muitos urânios e titânio. Vamos precisar de bastante pedras. Laboratório Block, que vai ficar muito mais legal. Nossa, muito mais legal. Eu vou pegar uma Ender Pearl, que eu acho que vai ficar interessante também. E um Item Frame. Ok, ok. Agora, mano, eu queria tentar... Ah, é, pera, pra isso também eu tenho que guardar meus itens. Eu tô, isso aqui, pessoal, eu não preciso falar que é só uma brincadeira que a gente vai fazer hoje, né? Ah, oh, Jess, você fez uma máquina no tempo de verdade? Não, não, amigo, eu não fiz, tá? Ixi, onde que eu vou botar essa armadura? Eu vou ter que colocar ela lá na frente, mano. Tudo bem, não tem problema. Tá, vamos botar ela aqui, porque a gente não pode levar nada desse mundo. Desse mundo não, né? Desse tempo pro passado, ok? É muito engraçado, porque eu tentei fazer isso antes e eu não sabia que a Seed era realmente como a Seed era. Vou explicar pra vocês. Tem um comando no Minecraft que a gente simplesmente clica T/Seed. Aí vai aparecer a seed. Normalmente a seed do Minecraft é um conjunto de números, em torno de 10 a 12 números. Só que essa seed não, galera. Essa seed são só 3 números. 1, 2, 3. É uma seed personalizada que o Matsu fez, galera. Então, é só eu digitar lá na hora de criar o mundo a seed 1, 2, 3 que vai dar, tá ligado? Mas basicamente, vamos lá. Ó, eu vou fazer aqui minha máquina do tempo, que a gente vai fingir que a gente faz uma viagem no tempo, ó. Já vim aqui. Fazer uma cápsulazinha bonitinha de blocos de laboratório, que faz total sentido. Blocos de laboratório. Beleza. Essa aqui é a nossa máquina do tempo. Beleza. Mas não é só isso, galera. Agora a gente precisa... Ah, não acredito, velho. Você tá zoando com a minha cara que eu preciso de madeira. É melhor pegar meus itens todos de volta, né, mano? Por que que eu tô... pra quê? É mais fácil eu pegar de volta. E eu tive uma ideia, galera. Eu queria tentar voltar pro ponto de spawn original desse mapa, velho. É aqui perto, mano. Quer ver? Ó, eu vou quebrar aqui e vou fazer lá perto, perto do ponto de spawn. Não vai ser exatamente igual, mas eu tenho algumas referências que eu acho que eu sei onde que é. Quer ver, ó? É bem pertinho aqui, cara. Então vamos lá. Galera, voltando às origens, ao primeiro episódio do épico. Na verdade é antes do primeiro episódio, né? Voltando a uma época que eu sequer participei do Minecraft épico. Eu adoro fazer essas viagens no tempo, cara. Na minha série Minecraft Survival eu fiz a mesma coisa e foi muito legal, cara. Então vai ser muito divertido. Então aperto os cintos para a viagem. Tá, é por aqui, galera. Eu sei que a minha referência é... Ó, é um castelo. Aqui, ó, vem pra cá. É que tem tanta coisa agora, ó. Isso aqui é referência. Só que é pra cá ou pra cá? Mano, agora eu tô indo. Eu acho que é pra cá. Eu lembro que era um buraco, mano. Você começa meio que num buraco, não esse. É pra cá, ó. Ó. Eu acho que é por aqui. É aqui, ó. Eu acho que é alguma coisa aqui assim, ó.
Isso, ó, eu tô mais ou menos na área. Eu lembro que eu dei spawn por aqui. Aí eu deveria ter vindo pra cá pra ver o dos youtubers, que eu lembro daquele castelinho ali, e acabei vindo pro lado de cá. Eu errei, ou pra lá, acho que foi pra lá isso. Mas aqui é mais ou menos onde é o spawn. Mais ou menos. Agora, sim, a gente pode construir a nossa máquina do tempo. Pra gente voltar mais ou menos nesse ponto também. Tá. Beleza. Pronto, eu vou fazer uma versão mais pocket. Deixa eu ver como é que eu fico. Se eu fico apertado? Não, fico tão apertado assim não. Beleza. Vai, vamos aumentar o bloco, não tem problema. Ok. Aí agora que eu tenho a crafting table, eu posso fazer de fato o que eu queria fazer antes. Beleza. Temos uma crafting table aqui. Pra que a gente vai fazer ela? Porque ela precisa de uma fonte de energia, pessoal. E a nossa fonte de energia vai ser urânio e titânio. Eu vou fazer um bloco. Dois blocos de cada. Beleza. E aqui, dois desse aqui também. Por que eu tô fazendo essa divisão, não sei, mas tudo bem. Dois, pronto. Dois é o suficiente, vai ser a nossa fonte de energia. Aí a gente quebra aqui, aqui, aqui e aqui. Boa. Deixa eu pegar meus bloquinhos de laboratório de novo. E aí a gente vem e vai colocar aqui, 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 aqui. Boa, pronto. Aí agora pra terminar, nós vamos colocar aqui um bloco, um item frame e uma Ender Pearl. E tá aí a nossa máquina do tempo. Se quem acompanha o canal há muito tempo, se lembrar da série Survival, a máquina do tempo que eu fiz lá era bem parecida com essa, cara. Era muito parecida. Mas tá aí, galera. Agora chegou a hora da gente fazer a nossa viagem no tempo. Mas antes, eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar uma madeira aqui. Pode ser de você mesmo. Preciso de madeira. Ah, mano, a madeira é rosa, velho. Que bonitinha. Tá, aí a gente vai vir aqui. Faz um baú, porque a gente não pode levar absolutamente nada desse tempo, como eu disse pra vocês. Então deposita tudo aqui. Adeus! Todas as coisas que eu tenho. Beleza, pessoal. Agora sim chegou a hora da gente ir. 3, 2, 1... Vou viajar, galera! É, no caso a máquina não deu certo, pessoal, porque eu ainda tô com itens. Eu esqueci desses dois itens aqui, ó. Eita, ai... Sai, beleza, sai, beleza. Agora sim, agora a viagem vai dar certo. 3, 2, 1, vai! Tá, pra realmente funcionar, galera, a máquina do tempo, como eu disse pra vocês, é só uma brincadeira. Agora, de fato, a gente vai explorar o épico antes do épico. Só que o desafio é, será que eu consigo reconhecer onde fica cada construção? Pois é, vamos ver. Eu vou colocar aqui, ó, épico no passado, o nome do mapa. Eu vou deixar no criativo pra gente poder voar, fica melhor, né? E aí a gente vem aqui no gerador de seed, né? Gerador de mundo, a gente põe 1, 2, 3. E vamos lá, galera. Vamos fazer a viagem para o passado do épico. Eu não sei nem se eu vou reconhecer, velho, de verdade. Ok, eu vim parar no meio de uma floresta. Eu não lembro se aqui que eu dei spawn, não. Tá. Nossa, pera, eu lembro dessas aves, tô tentando reconhecer, tem umas elfas aqui. Tá, eu sei que o Z é menos, tá, é em negativo, mano, é negativo. É 300 alguma coisa o X, eu acho, e o Z é negativo. Então, tipo, eu tô muito longe de casa, na verdade. Caraca, galera, eu tô viajando pras coordenadas aqui, mas olha o tamanho do rombo que esse meteoro fez aqui, velho. Isso aqui é meteoro que extinguiu os dinossauros, velho. Olha esse... Foi dois! Teve um pequenininho aqui e um grandão ali. Caraca, bicho! Tá me lembrando aqueles episódios com os mods de TNT que eu mexi, lembra? Tá, ok. A gente tá chegando, galera. Eu tô sentindo que a gente tá chegando. Esses biomas aqui, ó, é tudo... Eu tô reconhecendo tudo, ó. Aqui, ó, estamos chegando a menos 50 já. Mano, a gente vai chegar, galera. Eu tô chegando. Eu sei que eu tô chegando. Mano, ó, menos 200. Demorando pra renderizar? Você sabe, né? Esse modpack aqui é pouco pesado, né? Ó, menos 200. É menos 205 Z, velho. Eu queria aumentar, ó, pra cá. Nossa, pera. Tinha castelo. Deixa eu dar um... Se eu clicar no mapa aqui... não, pera. Essa vila... Tá, eu preciso aumentar o meu X, mano. Ok. Eu acho que aqui é essa planície onde a gente originalmente dava spawn, que eu falei. E que a gente fez a nossa máquina do tempo. Eu é por aqui. Ó, agora. Pra que lado fica o épico, mano? Eu não sei se eu vou conseguir reconhecer. Meu Deus, eu não faço a menor ideia. A menor ideia pra que lado que eu vou. Eu tô realmente perdidaço.
se renderizasse mais, ia me ajudar, né, fiote? Ó, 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 pera, tem esse castelo aqui. Eu lembro desse castelo. Não era o outro que a gente viu antes de fazer a máquina do tempo. Mas, mano, tá por aqui, velho. Tá por aqui, só que eu não tô... Ai, velho, onde é que tá esse trem? Galera, vocês sabem o que é esse raio de luz aqui? Esse raio de luz nada mais nada menos que aquele nosso famoso waypoint chamado Casa Maravilhosa. Sim, aqui fica a minha cama, galera. Olha pra isso. Pessoal, por incrível que pareça, aqui era onde ficava a nossa casa na árvore. Olha só, antes de existir a casa na árvore. Se a gente subir aqui, ó, aqui pra trás é a casa da Cherry. Aqui, ó, por aqui, assim, ó. Ali, ó, ali é o totem amaldiçoado, mano. A casa da Cherry tá aqui, pessoal. Tá por aqui, ó. O totem não começou a amaldiçoar ainda, mas aqui, ó, a casa dela tá mais ou menos aqui. Vamos voltar ali pra ver se a gente consegue reconhecer. Caraca, mano. Tá, enfim, ó. Aqui, ó, onde é que ficava a minha casa dos Minions. Aqui, a galera fez uma limpeza enorme. Virou um enorme porto, né, com os barcos do Pedrinho. Vamos lá. Volta. Meu Deus. Aqui o lago, onde é que tem a cachoeira do Matsu. Antes de existir pontes, antes de existir a cachoeira. Aqui era onde fica o castelo do Matsu e a casa da Carolzinha. A casa da Carolzinha tá aqui pra trás. E o castelo do Matsu tá mais ou menos aqui. Caraca, eu tô começando a reconhecer. Tá. A casa do Cronos tá por aqui. Mano, é muito diferente, velho. Casa do Cronos. Tá. Eu vou sempre usar o waypoint de referência. Beleza, volto aqui. Mano, é irreconhecível, galera. Isso aqui tudo tá cheio de construção hoje, velho. Caraca, mano. É muito irreconhecível. Tá, aqui. Se a gente seguir em linha reta, a gente vai ter a casa do Pocão. Aqui a casa do Pocão. A casa da Malena tá por aqui, ó. Eu acho que é essa árvore aqui, mano. Ela usou essa árvore de base pra construir a casa dela. Hoje em dia é a torre gigantesca. Aí aqui a gente tem o Minion da Carolzinha. A casa do Cauê. E por aqui, ó, bem pra trás, ó, tem a casa do Júnior e da Mi, velho. Eu não sei nem dizer onde exatamente que é, velho. Meu Deus. E se a gente vier pra cá, é onde a gente fez o nosso querido, nossa querida máquina do tempo. Mano do céu, velho, que loucura isso. Eu não lembro direitinho onde tá a nossa máquina do tempo, mas ela tá por aqui, mano, ela é por aqui. Tem um barco enorme do Pedrinho. Mas vamos lá, pessoal. Vamos voltar ali mais uma vez pra gente poder rever como é o mapa hoje do Épico. E como... Não, na verdade, como ele era antes de começar a serem feitas as construções. É muito legal, galera. É a evolução da série. É uma equipe... Foi mais de 10 pessoas jogando junto. Trabalhando na cidade juntos pra poder virar o que vocês estão vendo hoje, velho. Meu Deus, isso é muito legal, velho. Isso é muito legal. Realmente irreconhecível. É completamente irreconhecível. Imagina que minha casa tá aqui, velho. E que dentro dessa montanha, ao longo de 100 episódios, eu fiz um túnel gigantesco aqui pra dentro, velho. Cheio de armaduras, cheio de itens. Velho, é emocionante, galera. É emocionante ver o mapa assim. Cruzão, sem construção nenhuma. Valeu muito a pena fazer esse episódio, galera. E por incrível que pareça, hoje nós vamos fazer uma espada de flint. Você já imaginou isso, galera? Pois é, eu acho que pra fazer isso... Como é que é? Ai, tô tentando lembrar como é que... Pera. Beleza, conseguimos o stick. Isso, boa. Aí agora a gente vem e coloca aqui. Aí bug, dá aquele bug gostoso, tá ligado? Deixa eu ver aqui. Tira e põe. Ah, pera, eu vou conseguir, galera. Pronto. Aê, agora deu, pronto. Nossa senhora, é muito bugado esse trem por algum motivo, galera. Só tem que lembrar agora onde que eu faço espada. Eu tô tentando lembrar qual que... Qual que é o da espada? Aqui, beleza, beleza. Agora a gente vem e coloca aqui. E a gente tem uma espada praticamente de gravel, que eu amo tanto, né? Yay, fizemos uma espada de flint, galera. Mas eu fico por aqui no vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado dessa volta no passado do Épico. Se vocês curtiram, não esqueçam de saraivar de like esse vídeo. É muito importante para apoiar o feedback dele. Tamo junto sempre, galera. Até a próxima, falou e fui. Tchau, pessoal!